Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini e no dólar para o nosso EAD Shake Trades. Para acessar o nosso EAD Shake Trades, www.shaketrades.com.br Abaixo vai, tem o link EAD Shake Trades, EADB3 e você pode entrar no, no nosso EAD e participar das aulas todos os dias. É, começa cedo, 8 h 8h30, 8 h eu já abro a sala. Até 4 horas da tarde, horário de almoço, tem um horário de almoço. E a gente tem 100 vídeos é, de auxílio dentro do EAD para auxiliar vocês aí em operações, em estratégias, planos, planejamento, principalmente gerenciamento de risco, onde as pessoas falham bastante. E sempre é o... Aquele aquela máxima de, de não sucesso no, no negócio. A gente tava falando aqui de um negócio que é, é lucro diário, que você consegue extrair lucro diariamente, lucro mesmo, diariamente, desde que aprenda e entenda um pouco aí sobre o, a movimentação do mercado. Eu friso só a movimentação, estudo só a movimentação e a matemática dos movimentos. É, para saber mais eu vou deixar um link na descrição é, onde que você onde você tem um, uma playlist é, desde que você seja inscrito no canal uma playlist para você assistir os vídeos é, um vídeo os vídeos já mais é, direcionados meio passo a passo para você conseguir entender um pouco mais sobre o que a gente explica aqui e principalmente você iniciante não tem conta nada vou deixar todos os links na descrição você quiser entrar no nosso grupo, também vou deixar o link na descrição. Lá você tem um outro tipo de material selecionado, não algum, tem alguns vídeos, mas é selecionado em PDF, livros, tem de tudo lá para você se aprofundar mais sobre o trade, tá? Você que tem interesse em estudar, em, em se desenvolver no trade, tá? Vamos vamos analisar o dia hoje. O dia hoje é que foi bem interessante. E foi um bastante difícil quando a pessoa é um pouco iniciante. Isso após o período da tarde, aí, né? onde o preço ficou mais difícil. É, na manhã aqui a gente teve. Eu esperei o preço só confirmar. Ele estava na tendência de baixa, rompeu, né? Por quê? Porque ele poderia, a partir desse ponto, dar uma compra. Então a gente esperou a confirmação. Pegamos uma venda aqui definida. Alvo. Após é, observar uma acumulação, eu deixei uma compra nessa região. Ou se a pessoa não quisesse pegar aqui, pegaria só o rompimento com alvos nesse ponto cravado. É, ou continuar proteger aqui ou protegia no ponto certo, que é na, atrás das nossas linhas. Stop fica um pouco maior, mas a pessoa aceita e segura um trade maior contra a tendência principal que poderia também com um alvo definido aqui, a gente entrou no trade né? podia segurar a contra tendência para ele vir fazer o teste. Então a gente teve esse trade aqui bem definido. Após a acumulação, nessa situação aqui ó a gente ia esperar essa definição para quê? ou fazer compra nesse ponto ou já vir vendido a partir desse ponto e continuar na venda até o final. É, consegui segurar algumas pessoas aqui, até o alvo, tá? Consegui segurar até o alvo, tá? Alvo nesse ponto, tá? E uma curiosidade, sempre do ponto do alvo que onde ele encontra um suporte bem forte, é onde ele deu ignição de alta. Então aqui a gente tem a reversão e aqui a partir daqui que a gente tem a ignição de alta. Eu marquei dois pontos aqui, na hora que o mercado estava na consolidação e a partir desse meio aqui, ó, desse ponto aqui. Era onde a gente tinha uma ignição de alta para bater esse ponto Eu gravei no Instagram Essa operação que eu fiz com 200 contratos Se eu conseguir eu vou colocar no fim desse vídeo aqui tá? Então eu fiz esse, esse trade até o final aqui Até nosso alvo Aí a DB3 Galera do Rotina do Trader Eu fiz um trade mais pesado aqui Que o pessoal tava pedindo para mim se dá para fazer Eu tô aqui no fim do pregão praticamente Quase 5 horas da tarde Fazendo um tradezinho aqui com 200 contratos na continha. Só peguei porque era o rompimento ali, tá? Pra galera ver um trade um pouco maior aí. Só que uma, um detalhe, é, eu falo para vocês, tá protegida essa operação, eu não perco mais, tá? E eu não recomendo iniciante fazer isso aqui. A gente não faz esse tipo de operação, fica mostrando ao vivo, porque o iniciante se empolga vendo isso aqui e acha que vai fazer igual. Você até pode fazer igual, mas na tentativa de fazer um trade bem legal, bem compridão, você pode quebrar a tua conta. Aí você vai, vai ficar mal porque quer, quebrou a conta e tudo mais. Então faça coisa normal, faça coisa do jeito que tem que ser feita para não para não chorar depois, para não se desanimar depois. Dá para fazer muito dinheiro, dá para deixar protegido, dá para deixar o negócio te dar muita grana. Só que evita de fazer besteira, pessoal. Evita de fazer besteira. Tá? Vocês estão fazendo besteira porque vocês estão vendo esse tipo de trade aqui, ó. Isso aqui é o trade que a gente evita de colocar no YouTube para não atrapalhar vocês na evolução de vocês, tá bom? Tá. E o que vamos ter para amanhã no, no índice aqui? Lembrando que é, não é para incentivar ninguém a bater pesado, nem você se frustrar porque você ainda não ganha tanto dinheiro, é só para demonstrar que é o que a gente faz diariamente. E que você pode, se você se dedicar ao estudo, a entender bem isso que você também pode chegar nesse nível. Desde que você elimine desculpas e tudo mais e foque no em entender realmente esse mercado. Ele não é fácil, tá? ele não é fácil de entender. Só que você traçando um, um passo a passo que a gente vai passando para você, estudando EAD ali e tudo, você consegue extrair o seu dinheiro. tá? Lembrando que... Quem dá desculpa é muito difícil conseguir mesmo. Geralmente a pessoa que dá desculpa para tudo, quer facilidade, só falta é, você quer mingauzinho na boca, isso daí não consegue nada nunca, né pessoal? Então a gente tem que ser, tem que ser coerente com as coisas. Tá o que a gente tem para amanhã aí nesse, no índice? Ele pode abrir aqui testando esse ponto, tá? Pode testar esse ponto aqui, a tá? Trabalhar aqui nessa região, tá? Voltar aqui, né? Trabalhar aqui. Tá, pode fazer isso. Ele pode abrir abaixo desse ponto aqui, vir testar esse ponto, voltar nesse fundo, tá? Voltar a trabalhar aqui e voltar a buscar esse ponto aqui, tá? Pode romper esse ponto e continuar a tendência, tá? Romper esse ponto e continuar a tendência. Ou se chegar a romper esse ponto, tá? Vir buscar dar um alvo aqui, ele pode dar uma venda aqui, né? Legal, né? Pode dar uma venda legal aqui. Mas se ele romper esse ponto, a partir desse ponto a gente tem uma alta. Só que aqui também ele vai encontrar uma resistência bem forte. Então vai depender de onde ele vai abrir, tá? que o mercado consolidou aqui. Vamos depender de onde ele vai abrir aí, tá? A partir desse ponto aqui, né, ele, ele tem um rompimento de alta, tá? A partir desse ponto que a gente tem um rompimento de alta. Então vamos verificar se ele continua abaixo ou se ele fica consolidado nessa região ou nessa região aqui. Tá, vamos trabalhar bem ele, é, como é consolidação, ele vai oscilar bastante nesses pontos aqui. E aí a gente vai aproveitar bem esse mercado amanhã também. É, é um mercado que o preço volta na tua cara, enquanto ele está dentro desse range aqui, ó, entre esse ponto e esse ponto, ele volta mesmo na tua cara o tempo inteiro. Só que quando ele rompe esse ponto, ele rompe e volta a testar. Ele rompe esse ponto, é, você não adianta pegar contra o preço que, que dá problema, tá pessoal? da problema é demorado hoje foi bem demorado para ele pagar é, três bons foram esses aqui e principalmente a hora que ele Se realizou um pouco aqui ó esse trade que foi excelente tá mas as pessoas não, não confiam em segurar um pouco o preço porque começam a ver é, algum padrão assim que, que começa a gerar dúvida na hora de, de tomar decisões a gente tem que ter paciência na hora de operar tá pessoal Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, temos a seguinte situação aqui para verificar aqui. É, ele pode romper esse ponto aqui, Vim buscar esse alvo, tá? Trabalhar um pouco mais aqui, voltar a testar e vir buscar esse fundo, tá? Pode trabalhar dessa forma. Ele pode abrir aqui é, acima desse ponto aqui, buscar testar esse ponto aqui e vir buscar esse ponto, testar trabalhar nesse ponto aqui. A hora que ele chegar neste ponto aqui, ele pode voltar a buscar uma máxima aqui, tá? Vamos ficar nessa nessa ideia aqui, tá? Ele rompeu esse ponto aqui, a gente segue com ele, tá? Rompeu esse ponto aqui, a gente segue com ele. tenta seguir com ele, aqui é ponto de de correção, né? Mas ele pode continuar a tendência, tá? Rompeu, seguimos com ele. Rompeu antes aqui, testou, não rompeu o fundo, podemos fazer uma uma reversão ou o mercado trabalhar nesse range aqui, ó, nesse nesse meio aqui, tá? Caso ele abra cima e e segure aqui um pouco, a gente vai verificar aí como ele vai se conduzir no decorrer, tá? É, uma, é hoje o pessoal percebeu aqui a a dificuldade, a gente estava falando é o pessoal aqui logo nessa essa porrada para cima aqui, né? A gente falando, a gente tem alvo aqui, aqui nesse ponto, tá? A gente tinha um alvo aqui embaixo, tá? Só que o, o pessoal, assim, às vezes é, vai fazer um trade, tem dificuldade. Então, hoje eu peguei um trade aqui pessoal, uma entrada aqui, alvo aqui, rompimento aqui, que o preço não voltou mais. Se a pessoa que muitas pessoas conseguiram fazer, fazer esse trade entraram, rompeu, o preço não voltou mais, protege no zero, faz um parcial no gatilho. E deixa o preço trabalhar. Onde todo mundo fica perdendo dinheiro, querendo fazer um monte de trade, você andou tranquilo aí, praticamente no é, mercado difícil. Né? Do mercado difícil, você pegou desde o ponto principal aqui, você pegou 76 pontos. Tem pessoas né, que pega 15, 40 pontos, 30 pontos, 10 pontos e já sai fora, bate as metas e sai do mercado, não fica o tempo inteiro. Aí a é estratégia e, e tudo mais. Espero. Que vocês gostem aí, espero que vocês estudem, reestudem essas, esses vídeos para vocês conseguirem assimilar, tal, entender esse lance da movimentação e poder, durante o pregão, pegar uma parcela desse movimento, aprender a estopar, aprender a definir legal os seus, seus trades e fazer valer aí seu, seu tempo de estudo e fazer dinheiro, que é o mais importante para gente. Valeu, um abraço, pessoal. Até a próxima e segue a rotina do trailer todos os dias aí no nosso canal também. Valeu, um abraço.